campânula do estetoscópio é mais sensível a sons de menor frequência, ou seja, os mais graves, enquanto o diafragma utilizado para ausculto em geral? Sim, para quem não sabe, no estetoscópio, deixa eu pegar aqui o meu. No estetoscópio a gente tem duas partezinhas, né? Essa parte maior a gente chama de diafragma. E essa parte menor, a partezinha de trás, a gente chama de campânula. Essa campânula a gente ouve melhor alguns sons de menor frequência, como os sons de galope, né? S3 e S4.